Bom dia, pessoal! Bom dia. A gente teve pouquíssimas oportunidades de conversar hoje, até que o tempo estava bem corrido. Mas sejam muito bem-vindos à nossa imersão outdoor. Está fazendo uma breve apresentação. Nós somos a Wildlife Ceará. É um grupo que já existe aí há quase 4 anos e especializado principalmente em atividades outdoor, acampamento selvagem, explorações e etc. Tá? Praga e uma devastação e acabar com toda aquela lavoura maior. É muito maior do que se for no sistema de agrofloresta. Porque na agrofloresta vai ter outros insetos, outros animais e aquele sistema vai se autocontrolar. Então não é necessário o uso de agrotóxico, de pesticida. Eu também achei, desculpa. Com uma temperatura baixa, vocês se sentiram aí? Abertura da serra, né?
O menino tá andando mais que a gente. Cara, o menino tá puxando. Olha o cara na altura do rosto. É pra eu tirar aqui? Tirar o celular da cara? Ah, tá. Vai. Ixi. Tem espécie que ela fica pequenininha e depois cresce, fica gigantona, uhum. Igual o cururu. Mas tem outras que não, que são pequenininhas mesmo. Não tem medo não. Não, não tenho medo não, tem medo.
Aí sim, hein, meu pai? Tudo do bom e do melhor. Tudo do bom e do melhor. Todo mundo vai comer bem. Eu trouxe também. Mas não? Ela quer que eu não pegar, ela vai te colocar. Ah, vixe! Ah, é? Pô, vai, leve a mal. Vamos pra natureza! Todo mundo dormindo, voz triste.